Vocês conseguiram ver? Você conseguiu ver, Juninho? Chegando aqui próximo, né, à zona industrial, a gente já vê que já tem, aqui ó, já faz parte. Já faz parte, né, praticamente aqui. E o IFP é isso daqui, esse prédio vermelho e branco, gente. Galerinha do nosso canal! Tudo bem com vocês, gente? No vídeo de hoje vamos conhecer a zona industrial aqui em Vila Real, Portugal. Salve, Zé Silva Strip, meu nome é Débora. E meu nome é Júnior. E esse comilão aqui que tá comendo uma batatinha é o Noah, gente. E estamos indo lá na zona industrial porque a gente gosta de comprar no Recheio, né, ou algumas coisas. Exato. Recheio é uma rede atacadista que normalmente só tem nas zonas industriais. Realmente tá aproveitando pra jantar o sujo com quem tá. A fome com a vontade de comer. É isso aí. A fome com a vontade de comer. Então, já que a gente tá indo ali, a gente vai mostrar pra vocês como é a zona industrial. Fica aqui com a gente. Gente, olha a vista daqui. Vocês conseguiram ver? Você conseguiu ver, Juninho? Eu vi. Tem muita neve onde a gente foi esses dias. Juninho, tem muita neve. Vou parar aqui em cima pra mostrar pra vocês. Gente, nossos vídeos ultimamente têm sido sobre neve, né? Porque não nevou durante o começo do inverno, agora que tá no finalzinho do inverno, tá nevando direto. Vou sair aqui do carro rapidinho pra filmar pra vocês. Estamos passando aqui em Folha Dela, caminho da zona industrial, e a gente olhou lá pro Vale do Alvão, gente, pro vale não, pra serra, e olha como é que tá nevado. Da nossa casa a gente tem vista só daquela parte ali, então não tá tão nevado, aí daqui dá pra ver o restante. Gente, olha, eu vou pedir o Juninho aí na edição pra dar um zoom pra vocês, porque tá muito lindo. Isso aqui embaixo é a cidade de Vila Real, a gente tá em direção, como eu falei pra vocês, a zona industrial com essa vista, gente. Olha, essa cidade ganha meu coração todos os dias com uma coisinha dessa. Chegando aqui próximo, né, à zona industrial, a gente já vê que já tem, aqui ó. Já faz parte. Já faz parte, né, praticamente aqui. Virando aqui, vamos dizer que é oficialmente, mas já tem várias partes industriais aqui em torno. E aí pronto, ó, Sabrosa, Constantin, é o nome das freguesias que tem pra cá, tá, gente? Já começa aqui com fábrica de imóveis, que é uma loja, né, mas é de fábrica. Carros, tem muita loja que vende carros, paletes, sofás. É um restaurante bem conhecido aqui, ó, que o pessoal que trabalha por aqui, né, acaba comendo. E é isso, gente, ó, pecuária, jardim, casa, agro, coisas para agronegócio, né? Aqui um depósito da Coca-Cola, distribuidora oficial, olha. Então, assim, gente, tem tipos de trabalho pra todo mundo, né? O negócio é você vir, bater perna aqui. Tem lugares que a gente não sabe exatamente do que se trata, mas é ferro, aço? Olha, bricolagem, loja de material de construções. Tratores, hein? Tratores, gente, tá até difícil acompanhar. O Juninho acho que tinha que comer um pouquinho mais devagar, né, Juninho? Tem como? É, Casa Dolores. Ah, obrigada, que às vezes não pode andar devagar aqui, vai atrapalhar, por isso que eu perguntei. Gente, esse Cunha têxtil lá é tipo roupa de cama e coisas pra casa no atacado. Eu acho que eles também vendem varejo e dizem que o preço é muito, muito bom. Recheio, como a gente falou, é pra atacadista, né? Mas você tendo cartão, você consegue usar. Gente, é muita coisa. Ali, ó, Feira dos Sofás é bem conhecida aqui em Portugal. É uma loja de fábrica de sofá. Tem mobiliário, não tem só sofá, não. Venda e aluguel de equipamentos para indústria, para agronegócio. Olha, tá vendo? Você precisa de uma coisa dessa na tua obra, tem como alugar aqui. Também, da Cupra. É, ó, da Cupra, gente. Seat, né? Seat é a mesma fábrica, né? Só muda. Agora, Skoda. Hyundai, tá vendo? E a Suzuki aqui na frente. E aí tem uma... Aqui, ó. Tem uma Mazda. Olha o carro aqui. Ah, tá. O carro Suzuki. Enfim, gente. É muita... Gente, tô dando pra ver lá atrás o negócio nevado, ó. Souza e Camilo também é de carro, né? Muita coisa de carro aqui. Eu não tinha visto que tinha tanto. Muita coisa.
lado pro outro e ele diz que vem buscar muitos carros aqui. Uhum. Ele nem mora nessa região, mas a empresa dele vem buscar muitos carros aqui. Então deve ser realmente preços bons, né? Uhum. Ali na frente tem uma fábrica de madeira. E aqui tem muita loja também de que vende peças de carro. Sim. Porque a gente tinha um probleminha no outro carro que a gente tinha, eu vim aqui atrás, aqui na loja aqui de autopeça aqui atrás, né? Isso aqui tudo a gente consegue rodar por Vila Real também. Sim. Pra mostrar tudo. Ali, ó, a fábrica de madeiras. Então tem tanto comércio, mas geralmente os comércios aqui é grossista, né? Pra pessoas que compram quantidade. Como também tem... Isso aqui mesmo é uma distribuidora de alguma coisa. Não, dá, não tem nenhuma propaganda, né, gente? Você tem que entrar pra ver. E muita coisa de automóvel, mas também... Ali pra baixo, onde o Juninho vai, tem outros tipos de fábricas. Fábrica, depósito, tá, gente? A gente fala zona industrial, é coisas nas questões de indústria. Nem tudo é só fábrica. Uhum. Aí é muita coisa mesmo. Ó, toda sucata. É um ferro velho. Depósito de gás. Isso aqui é mecânica, negócio mecânica, um negócio de pneu também, tipo borracharia. É, ó, de como que chama? Tornearia, isso? É. Nunca tinha lido esse nome. Pronto. Ó, isso aqui é gráfica. Então vocês veem que tem de tudo um pouquinho aqui. Então quem trabalha com transporte, talvez aqui, que é motorista, né? Que é uma... Interessante procurar emprego. Canelas e Pinto Filho. Manuel Marinho aí, fábrica de artigos de cimento. Gente, é muito, a gente fica mesmo perdido de um lado pro outro, não sabe muito bem o que mostrar pra vocês, mas dá pra perceber que vindo aqui, bater perna com um tanto de currículo, é capaz de tu conseguir alguma coisa, né, amor? Exato. Olha, Rui Florindo. E ficar de olho nas placas, né? Porque eles sempre colocam placa aqui na entrada, é negócio de mármore. Ó, de mármore, granitos, ó. Muito legal. De tubos, ó, de inox, é. Muito bacana, gente. E assim, tem zonas mais distantes, né? De zona industrial. Tu sabe os caminhos, amor? Porque tem, por exemplo, aqui tem fábrica de cogumelos, que é uma fábrica muito conhecida. Eu não sei, não conheço, não. Também não conheço. Depois a gente vai com calma, botar no GPS, pra gente encontrar outra parte da zona industrial aqui e mostrar pra então, vocês. Então, isso. Já se inscreva no canal, deixe o like, pra que a gente saiba o que vocês querem ver. E a gente faz esse vídeo específico procurando algumas fábricas que a gente sabe que é famosa por aqui. Tem de cogumelo, uhum. Tem a fábrica de peças pra carro também, que o pessoal trabalha bastante aqui. Oficina aqui junto com o mecânico. Oficina, questão de pneus, DHL, que é de entregas. Uhum. Inclusive eu tava vendo anúncio, mano, que a DHL tava precisando de gente, ó. Aí, ó, de ferros também. É, de ferragem, né? Uhum. Gente, é muita coisa, pra gente ficar até perdido. Isso aqui acho que é de cimento, parece ser, né? É cimento. É muita, muita coisa, gente. Não apagou, gente. Não dormiu. Acordou cedo hoje, já foi pra terapia. A vidinha dele é bem corrida, né? Construção também aqui, ó. É. Loja gigantesca, ó. Loja Martins Cunha, é. Normalmente, pra você comprar pedra, ferro, coisas pra obra, geralmente é nesse tipo de loja, né, amor? Porque nas lojas de cidade vende mais é detalhes, coisas do dia a dia. Exato. Olha ali. A semana principal novamente, né? Exato. Essa era a minha ideia aqui da gente conseguir dar uma sim, volta. Sim. Passar por aqui de novo, porque a gente tá indo também, galera. Aproveitamos o sujo pra... Como é que é? A fome com a vontade de comer, é, amor. A gente tá indo no recheio. Só que eu queria mostrar o recheio, vocês já sabem, não dá pra filmar lá dentro, o Juninho não pode entrar com o Noah lá, então é tudo muito corrido, porque o Noah é criança, né? Não pode entrar. Mas eu queria mostrar pra vocês o IFP, amor. Que é o Instituto de Formação e Emprego. É que pra quem tá desempregado aqui ou quem quer mudar de carreira, é uma forma de fazer um curso gratuito. Muitas das vezes você recebe pra fazer esse curso. Segurança em altura. Aí, ó. Ó, segurança, garagem Santa Margarida. E o IFP é isso daqui, esse prédio vermelho e branco, gente. Uhum. Entendeu? Se você precisa aí de... É, de... Fazer um curso para se recolocar no mercado de trabalho, muitas das vezes esses cursos são até remunerados, tá? É, não tem como você vir do Brasil, vir com visto de estudo para um curso desse. Muita gente me pergunta, não tem como. Mas uma vez você em Portugal, você consegue sim, estando matriculado nesse curso, você consegue tanto se regularizar
quanto também você consegue aí arrumar um emprego depois de formado. Exato. Esse tipo de dica eu tô lá no nosso outro perfil, né, amor? Que é o arroba... Bora Estudar Fora. Bora Estudar Fora. Que aí no Bora Estudar Fora eu explico como você vir legalmente para Portugal através dos estudos. Aqui, ó, gessos, isolamentos. Muita gente que trabalha com gesso cartonado, Pladur, né, amor, que chama? Uhum. Ó, aí, ó, tem fábrica. Exato. E às vezes, gente, vale a pena você trabalhar, por exemplo, colocando gesso, Pladur, né? Você pegar um conchavo com a fábrica. Isso, você vem consegue aqui. Consegue arrumar um desconto, consegue. E até a indicação de uma empresa, né? Que queira um profissional, que esteja precisando de um profissional. Então vale a pena trazer o currículo, bater aqui de porta em porta, que é capaz de você achar algo. E aqui o recheio, gente, é atacadista, né? A gente já tem vídeo no canal, tanto falando dos preços, se vale a pena ou não, quanto lá dentro. Mas ultimamente a gente não consegue mais gravar lá. E também nem dá pro Júnior entrar, então fica uma situação bem chata. Eu entro lá, só pego mesmo. Costumo comprar aqui leite, ovos e queijo, que são três coisas que compensam demais, que é bem mais barato do que no mercado. E o restante a gente faz no mercado normal, né, amor? Que tem embalagens mais tranquilas. Porque as embalagens aqui às vezes são bem grandes. E a gente explicou a dica como vocês conseguem fazer o cartão aqui do recheio. Então assista o outro vídeo que saiu aí. Já tem um tempinho tudo que a gente fez. Sim. E acompanha nosso canal pra vocês verem mais coisas que a gente mostra tudo. Não só Vila Real, mas de todo Portugal, de toda a Europa, né? Toda a Europa. Somos trip, né, amor? A gente viaja bastante e mostra tudo pra vocês nesse canal aqui. Vídeo todos os dias, 8 horas da noite no Brasil, 11 horas da noite aqui em Portugal, tá bom? É tudo, né, amor? É isso aí. Um beijo enorme. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Eu esqueci o roteiro. Tchau.